Caixa da Penha, cara. Minha opinião sobre esse time da Penha aí, que era um time de nível altíssimo pro CBLOL. É um bom time pro CBLOL. A line-up que eles montaram com Aiel, Napon, Tim, Matsukaze e Jude. Timaço, velho. É um time que tem tudo pra ganhar o circuito desafiante, tudo pra subir pro CBLOL. E assim, é um time que se tivesse no CBLOL hoje, seria um time forte. Não sei se seria um time pra ser campeão, mas seria um time forte. Bem forte. E tem o Diogo como coach, verdade. Tinha esquecido do Diogo como coach da Pen. Pode crer. There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in season. Fique aqui. O Dira acabou de estourar os gomas de mascara ali. Você é de São Paulo, você mora em São Paulo capital? Sim, cuidado. Tem tipo só todos. Sai, só sai, só sai. Ah, mano, a vida dos caras. Vem, Aurélio, vem. Mano, como é que segura um Singed correndo que nem um filho da... Tá ligado quando você era moleque? Aí a sua mãe gritava, começou a chover. Aí a sua mãe gritava, roupa no varal! Aí você tinha que sair correndo. Mano, era o Singed. Meu Deus do céu. Ó, a Camila vai vir, ela vai vir, ela vai vir. Nossa senhora, é muito fácil beitar a Camille, né, velho? Todos os Camille jogam assim. É uma The Carry, na frente. Mata. Vira atrás, ó. Deu... Mor? Tô aqui, tô do seu lado, não tem coisa. Toma! Cara, eu dei 3 críticos! Quais são as possibilidades disso acontecer, velho? Holy fuck, son! Opa! Mirei um, peguei outro. É o Ultimate Ronaldinho Gaúcho. Vai poder comprar o pack de narração futuramente? Não sei, cara. Eles não informaram isso pra gente ainda. Toda a informação que eu tiver da Riot, eu puder passar, eu passo pra vocês. Mas muitas coisas eles não falam, não informam, então não dá pra saber. Se der pra comprar, vocês vão saber. Por enquanto, eu sinceramente também não sei se vai dar pra comprar. Jogando lente do oráculo. Tá jogando Matrix agora? É lente do oráculo. Você é narrador, comentarista. Você deveria saber o nome. Ah, tá bom. É que primeira vez que eu ouço alguém falar, eu tenho oráculo. É que eu passei a voz no Twitter, eu olhei o oráculo. Cuidado com o Bide. Relaxa, tô bem vivo. Ó, o Penta. Roubaram o Penta. Se ele roubar sozinho. Vou morrer. GG. Roubaram o peita. Finalmente ganhamos uma partida. Agora vai. É igual a vida, você precisa cair pra poder se levantar melhor. Porque você parou de comentar os jogos do lado do Toboco? Ah, cara, eu me enchi o saco do Toboco. Quem escolhe é o nosso chefe, velho. Não tem, a gente não tem muito como escolher. O chefe escolhe e aí a gente só faz o jogo. Quem é o melhor time do CBLOL atualmente? Acabou. Ganharam o CBLOL e são o melhor time do CBLOL. Caralho, o passinho pro lado que eu dei agora foi Michael Jordan ou Jackson. Eu não sabia que muito magro era ser muito de idade tu. Fui magro porque tudo passou do meu ladinho, né? Hoje eu dei o recalque.
Amor, dá um combo nessa mina. Amor, não tenho shield. Quanto dano que eu tomei, sua filha da puta! Então você pegou aqui o trabalho. Calma, o Momo vai vir aqui. Eu tô descendo. Eu tô descendo também, eu tenho ult. O Graves não me ajuda! Que raiva! Mano, eu não entendo que o Echo não fica com a gente, velho. Ele tá 10/0, ele não... Sei lá, velho. O cara só não defende. Vai com calma. Eu já furei o nariz, sei lá, mas... 4 vezes e nunca vou ficar comigo, vou ficar comigo. Nunca consigo descer. Tu tá dando tudo errado nesse jogo, velho. Tá me estressando. Mano, o cara tá fazendo bagulho, mano. Acorda, caralho, Graves. Mano, olha o Graves onde tá. Calma, amor. MD3, o cara tá parado! Nosso time não faz nada, velho. Tão levando tier 3. O Graves tá parado! Acorda! Ah, velho, não é possível, mano. Não é possível. Deve tá trolando, mano. Dá um toque. Cara, se o Echo não jogar com a gente, o jogo acabou já. O Echo não tem que fazer split push, ele tem que jogar com a gente. Não morrer sozinho do jeito que tá morrendo agora, velho. Agora ele morreu 3 vezes. Como desse jeito? O cara tá tentando fazer o melhor dele. Ele tá jogando bem, velho. Ele não tá jogando bem. Se o cara tá 10/0, não tá fazendo nada pro time. Como não? Ele é porque ele deixou o Inhibitor open ali, vida. Tá, mas é, nosso time inteiro tá perdendo o resto do mapa. É isso que eu tô tentando explicar. Nós precisamos de mapa, nós precisamos de jogo, de time. Precisa de split push de deixar inibidor open. Você acha que os caras estão ganhando? Porque eles estão jogando com o time, velho. Nada, uma parte tem. Amor? Tem. Pra me ajudar, pra catar os caras. Isso acontecer? Pô, eu tava do seu lado, eu ia poder te dar speed, eu ia poder te dar chutar, poder te ajudar você, né, velho? Não, tem, tinha 3 caras, não tinha como tretar, não tenho dano, tô fraco. Tá. Mas eu vim aqui. Realmente querem fazer isso? Tô morrendo. Nossa, vai dar muito ruim, velho. Porra. Essa base. Os dois, viu? Vai
viu? Não é difícil jogar junto. Não é difícil. A primeira vez que a gente se uniu, a gente venceu.